Pronto? Thank you.
imagens. Que legal. Vira assim um pouco de panha mais. Eu vou botar em que o seguinte, fazer prematuro. Então, fazer prematuro. Uma sessão bruta, eu estou com 400 de prematuro. 15 de prenda, bom. E já vai só que brinca aqui. Aqui. Eu já sou um bom. Não sei que mais com outros estados. Da que a primeira grama está na passeio sem treca. E na tal para criança, filha, periféria, só com a sua mãe.
tratado de conservação e conservação Não acabou de bater todo mundo. Ele me se vingou atrás dele.
Como dije, yo no estaba en la puerta. Estaba ganando. Yo, ¿por qué te puse un bol? Yo, estamos. Yo, estamos pasando una fiesta, ¿no? Para que andar a saúde. Okay. Ona bai bo. Na bin bin le na bin bin. Yo está bo. Na para que toma bu bu bo. Yo está bo. Toma un momento para batalla y gala. Yo esto ahora dale si un bo. Está bo. Está bo. Cuando ya ya come yo a si so. Yo como. Ali una chuna. Ancora, andate a sentare. A mia, ah, una tirata. Nessuna è la stessa cosa, non è esatta. Io, che cade a fuoco. Io, andate a fuoco. Imprensa, primeiro dama na papelha não só ali, porque o ponto mais fazer, o ponto mais alto, nem o ok? Sempre que se presença ali na pediatria, menino e parte mais sensível,
para não ser homens aos e para não infância e era para muito bom. Então, naquilo que pensa como a primeira dama, sempre teve sensibilidade de hora que tem um quadro festivo, até deixar o menino sozinho e também mostra esse gesto de amor, suma mamãe, para estar sempre perto deles. E na desejar muita força nesse trabalho, para Deus dar saúde, vou continuar, estar perto de nós meninos para todo o tempo. Em primeiro lugar, quero agradecer ao Hospital Simonides e funcionários, porque você é esforço, que é para fazer, que é dedicação, o amor que é para dar para meninos e te ajudar. Manga de crianças que estão chegando no estado grave pelo papel. Porque vem, a maior coisa que está precisando dele, agora que eu assim demais, eu era curar de carinho, de atenção, de probe, e está acabando com o papel assim e assim. Agora eu vou tratar mal, pior. Lei de Irlanda, ele estava indo. Vou mandar, em primeiro lugar, tenho que agradecer funcionários e hospital, principalmente na pediatria, que é por dinheiro, para vir dar meninos de presente, que na alegra seu coração e na base deles próprios também, na terceira operação. Porque não nos irmãos, todo menino gosta de brinquedo, todo menino gosta de dar presente. Quem na boca grande, se dar presente, não está contente. Vou fazer menino, pequenino. Então, é presente com notícia para eles e para ajudar a alegrar seu coração. Para ajudar eles a nascer a cooperação. E lá vamos mandar notícia presente a nós, dia de Natal, dia especial, para tudo, crianças. Vamos mandar, não fazer gesto de vinho e caçole, se não for na baixa outros caos, de meninos carenciados também. Não, vai lá para levar aqui presente para alegrar eles no dia especial e um dia de Natal. Para que sinta isolado, uma família está doente, para que acha que uma gente esqueça deles. Não. O por estar doente, o está acamado, o por ser uma coisa falar para o deficiente, tudo que é possível. Mas foi criança. A nós tudo a hoje não ser adulto. Mas um dia nós estamos aí de menino. Não está contente agora que não ganha aqui presente. Comandar-os não é como. Então, basta fazer gesto para meninos. Tem que fazer sempre. Agora que não pude fazer para adulto, não fazer. Mas nem é fase de Natal. Crianças não precisam. Não precisa alegrar nos meninos. Não precisa ter sentir feliz na sua situação, na sua família. Aqueles que estão doentes. E sentir como é que eles estão e é que estão isolados. A gente lembra deles, lembra como é Natal chega. É que eles estão sempre, é um deles. Ele é muito especial e muito importante. Nós desejamos um feliz Natal para todos os doentes do hospital, principalmente, principalmente para meninos que estão internados ali. Nós desejamos muita melhoria e continuação. E um bom Natal para eles e para os funcionários. Igualmente, não sei se você já manda já alguns carros que estão para a região fora da terra, é também o mesmo objetivo da alegria do sul. Sim, é o mesmo objetivo. Havia um capo de pensar só dentro de São Paulo, um capo de pensar só ali no hospital, se não me deixe. E pensar também fora da terra. Porque fora não tem hospitais, não tem instituições de meninos carenciados, não tem caos, não tem órfãos. Então aquilo tudo é fazer parte. Não tem que ajudar tudo aquilo. Para que se sentir isolado, para que se sentir como é que eles são. Mandar para fora tudo,
para que coisas mais importantes, porque para mim, coisas mais importantes sempre, e meninos que estão sentindo falta de família, ou é sentir falta, porque tem meninos que estão fora, se vai o Bios, nunca ia receber o que é um presente. Nunca ia receber o que é que recebi um presente. Então, como é que faz questão de chegar mesmo lá, até no fundo de tabanca, para meninos se ver como é que é presente, ora o ganhês, para brincar com ele, em vez de estar na jogar reia, brincar na reia, coisas tudo assim. Ele acomanda, e fazer gesto, para que ele acabe só de introdução, para ele ter na região, porque tudo faz parte da minha visão. Obrigada. Jornalista, completo, vai com ele. Jornalista, empresa, tudo, empresa, vamos lá.